O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 5 de setembro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, professor de História Leandro Alonso, que é professor da Unisantos, professor do Colégio Objetivo e também doutor em Planejamento e Gestão Territorial e também especialista em Relações Internacionais. O tema, portanto, o programa será muito abrangente. Nós que estamos na antivéspera do bicentenário da independência a ser comemorado na próxima quarta-feira, dia 7 de setembro, 200 anos da independência do Brasil. Bom dia, professor, muito obrigado pela sua presença. Bom dia a todos. É um prazer poder estar aqui com vocês, trazer um pouquinho dessa nossa reflexão sobre essa data que está chegando, que é tão importante para o nosso país agora. E estamos abertos aí para conversar, para trazer novas perspectivas, discussões. Muito bem, vamos fazê-lo sim. Eu queria, antes de começarmos essa entrevista, chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está na redação do BocNews, e de lá ele vai nos trazer agora as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também, e a você, internauta, que nos acompanha nas redes sociais, no nosso Facebook.com/BocNews, no canal no YouTube.com/BocNews. É importante você se inscrever em nosso canal, na Rádio BocNews, também no nosso site BocNews.com e no nosso Twitter, e demais redes sociais. Hoje, setembro, dia da Amazônia, dia da raça brasileira, dia internacional da caridade, dia oficial da farmácia. Liz Truss é escolhida a nova primeira-ministra do Reino Unido e substitui Boris Johnson. Chile rejeita nova constituição por ampla vantagem e impõe derrota ao novo governo. Facção criminosa é alvo de operação da Polícia Civil em Santos. Campanhas de multivacinação e contra-pólio terminam nesta terça. Cidade integra roteiro histórico-cultural Caminhos da Independência. E o Santos enfrenta o Goiás na Vila Belmiro de olho no G6. Então agora a situação das estradas, operação 5x5, lentidão na chegada da Baixada, entre os quilômetros 64 e 65 pelo Anchieta, em decorrência de... Lentidão também na chegada a São Paulo pelo Anchieta, entre os quilômetros 65 a 62 e também entre os 13 ao 10 na chegada a São Paulo pela Anchieta. O motorista deve ter muita atenção, que chove em vários pontos do sistema Anchieta Imigrantes. Agora, a situação mais complicada está para quem pretende atravessar a balsa. Nesse momento, são 5 minutos, 5 embarcações estão operando, agora aumentou o tempo, são 45 minutos de espera do lado de Santos, sendo bem otimista, e 70 minutos, ou seja, mais de uma hora, para quem está em Guarujá. É mais fácil atravessar de balsa e chegar a Santos. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo a Dessa. As câmeras na praticagem, na entrada do... Neste momento, essa imagem, bela imagem aí, tempo nublado, mas na entrada do estuário, e as câmeras de Santos, lembrando que, finalmente, após meses, a Avenida Afonso Pena foi liberada para o tráfego em razão de obras que estavam sendo feitas ali. No entanto, o motorista deve ficar atento, porque não foi feito aí o asfaltamento do local, então o motorista fica atento aí para evitar aí problemas naquele trecho ali, junto ali da UPA da Zona Leste, Chico. Muito bem. Sem asfalto e com chuva, né, Fernando? A beleza ali, Afonso Pena. Na Rua Goiás a gente nem fala mais, porque, segundo a Sabesp, a Rua Goiás, só depois da eleição. Eles não disseram se é no primeiro ou no segundo turno. Ou seja, vamos aguardar mais um pouco os moradores enfrentando ali as dificuldades na Rua Goiás, o que já é uma rotina para os moradores da rua e das cercanias. Muito bem, professor. Professor Leandro, temos aqui uma pauta extensíssima, o senhor deve imaginar.
E o próprio Fernando coloca aqui que a cidade vai integra o roteiro histórico-cultural, Caminhos da Independência. Daqui a 2 dias teremos as comemorações dos 200 anos. Há muita expectativa em torno dessa comemoração, em razão do clima de tensão que existe por força, não dos 200 anos, mas por força da eleição que vai acontecer no dia 2 de outubro. De qualquer maneira, eu queria saber, inicialmente, a pergunta se impõe, professor. 200 anos. O Brasil de hoje tem o que comemorar, tem o que festejar, professor? Obrigado pela sua presença mais uma vez. Bem, eu que agradeço. Eu entendo que essa seja a grande discussão, né? 200 anos, como a própria expressão diz, né? Comemorar, lembrar junto, né? Sim. Lembrar 200 anos não significa comemorar do tipo felicidade 200 anos, né? O Brasil, ele tem uma trajetória enquanto um Estado emancipado, de 1822, e que olhar para 200 anos atrás significa pensar o que foi que passou, né? Como chegamos até aqui. E para relacionar esse como chegamos, necessariamente a gente precisa entender quais são as permanências, o que foi construído como estrutural dentro do nosso país, aquilo que nos forma do ponto de vista cultural, étnico, social, econômico, ou seja, devolvo com uma pergunta, né? Será que mudamos? Sim. Então essa é a grande questão. Então toda vez que nós nos deparamos com um momento que é considerado bastante significativo do ponto de vista da construção da memória de um país, a gente precisa entender como é que ela é construída, de que jeito ela foi apropriada ao longo dessa trajetória, né? E o que nos faz relembrar. Sim. Então essa é a grande questão. Sem dúvida. Ao longo desses 200 anos passamos, evidentemente o Brasil, claro que avançou, claro que o Brasil cresceu muito, temos 210 milhões de habitantes. Basta apenas lembrar como um dado, apenas para referência, que em 1970, quando nós ganhamos a Copa do México, a famosa Copa do México, nós éramos, conforme a musiquinha da época, 90 milhões em ação. E aí, em 1970 nós éramos 90 milhões. Hoje nós somos 210 milhões. Então, a população mais do que dobrou ao longo desse período, e dobrou, e sobretudo, nos segmentos mais pobres, mais vulneráveis, criando imensas dificuldades sociais e uma desigualdade abissal. Eu acho que é isto que o Brasil hoje convive, uma desigualdade assim descomunal, um desemprego altíssimo, uma inflação, também um custo de vida elevadíssimo, ou seja, uma situação extremamente difícil nesses 200 anos. Então, do ponto de vista socioeconômico, nós temos muitas dificuldades e muito pouco a festejar, muito pouco a comemorar ao longo desses 200 anos. De qualquer maneira, dia 7 de setembro está aí, esperamos que tudo ocorra de forma tranquila, sem que haja tensão, sem que haja... Que o clima da eleição, professor, o clima das redes sociais com vistas às eleições, não ultrapasse essa linha e não atinja exatamente esses 200 anos. Qual é a sua expectativa, especialmente para este 7 de setembro, diante não só dos 200 anos, mas das circunstâncias eleitorais que estamos há 3 semanas, um pouco mais, das eleições? Infelizmente, ou não, né, que é uma característica da nossa história, as datas cívicas, elas naturalmente são apropriadas pelos grupos que compõem, né, o poder hegemônico no Brasil. Então, se nós fizermos um pensamento aí retrospectivo, a gente vai identificar em vários momentos, daria para a gente até a Era Vargas, e sim, trazendo, claro, para cá, na década de 70, como, sim, o senhor mesmo mencionou, durante a ditadura militar no Brasil, nós vimos que essa data ela foi subtraída, esse, sim, elemento cívico foi subtraído para o governo, para que fosse utilizado em prol de atividades que buscavam a perpetuação no poder, né? Sim. E nós vivenciamos uma experiência nos dias de hoje que mantém essa tradição, sim, né? Nós estamos vendo que o 7 de setembro ele foi capturado pelo governo e está sendo utilizada essa festa cívica em benefício, isso, próprio. O que é natural de quem está no poder, se utiliza da máquina para perpetuar o seu e aos seus, uhum, o poder, mas
O que me preocupa, na realidade, é o meio através do qual essa festa está sendo apropriada, né? Então, quando eu me coloco num ponto de extrema contradição entre quem sou eu e quem são os outros, e essa contradição, ela passa do limite do tolerável, caindo principalmente para aspectos que remetem à violência, isso é um problema muito sério, Sem dúvida né? nenhuma. Nós temos uma população que ela foi, durante muito tempo, né, propagandeada internacionalmente como sendo uma população que ela é harmônica, uma Cordial, população no dizer de cordial, Sérgio, do né? historiador Sérgio Buarque de Holanda, Embora essa brasileiro homem cordialidade, cordial. embora essa cordialidade Sim, ela esconda traços de claro. violência, mas nós estamos hoje vivenciando uma experiência onde se coloca de lado essa perspectiva de uma pseudo-cordialidade para nós nos Sim, colocarmos em uma oposição que ela não é oposição, ela é enfrentamento, né? enfrentamento. E boa parte das pessoas que acabam não se interessando pelo trato político, né, não entendem o quão importante é você se Sim, posicionar nesse sentido, claro. acabam sendo seduzidas pelo canto da sereia e acabam abraçando uma perspectiva violenta Violenta, de radical. posicionamento Radical. radical, É né? uma intransigência hoje no Brasil, especialmente nas redes sociais, né? Uma intransigência que é intolerável. Intolerável. Não se justifica, não se admite e é preciso conter esse tipo de coisa, sob pena de nos transformarmos num país, numa terra de ninguém. Ou seja, o que é verdadeiramente um absurdo. Eu gostaria agora, professor, de ouvir o Fernando de Maria, que está lá na redação, e de lá certamente tem perguntas para o nosso convidado. Fernando, por favor. Chico, gostaria de saber, de maneira, as comemorações, o próprio bicentenário da independência, o ato em si, né, dentro do contexto latino-americano, o que isso na prática mudou e comparando com os dias atuais aí que a gente está vivenciando, como é que está a situação, por exemplo, da América Latina e alguns países, né? Então, gostaria que se desse possível fazer essa análise aqui, o passado, o que se reflete para os dias atuais aí que estão, as coisas começam a se repetir muitas vezes. Acho que é talvez uma análise mais da América Latina aí para poder a gente ter uma visão do que está acontecendo, não só na Argentina, agora no Chile também, enfim, só para a gente ter uma expectativa aí sobre esse assunto. Chile, que acabou de rejeitar a nova Constituição, Argentina, que está vivendo uma crise pelo atentado sofrido pela vice-presidente Cristina Kirchner. Enfim, problemas em toda a nossa América Latina, Infelizmente, professor. né? Primeiro, eu gosto muito de comentar quando a gente está pensando em história, que nós temos uma sedução a entender a história como algo cíclico, né? Ou seja, como algo que tem um evento que acontece, se desdobra e depois vai se repetir, Repetindo. né? E o que tem de mais específico na história é a sua singularidade, né? Então a gente trata de eventos que eles não, a gente não tem a capacidade de nos apropriar desse evento, até porque nós não os presenciamos, mas também Sim. quando o fazemos, temos um olhar muito específico do lugar Claro. de fala que nós temos e daquele grupo que nós representamos e de que forma a gente olha. Mas também a gente tem que pensar um pouco sobre o que é, enfim, a função da história dentro desse processo, né? Sim. A história, ela vai partir sempre, e eu gosto muito de reforçar essa ideia, ela parte das necessidades de se responder a questões que pertencem ao tempo presente. Né? Então, quando eu olho para o passado, a partir de hoje, como o senhor mesmo levantou, né, num contexto de violência, uma expectativa de um 7 de setembro que deixa a gente bastante tenso, eu estou num lugar muito específico do contexto nacional, internacional, que faz com que o meu olhar para o passado ele busque algumas respostas que são muito próprias, né? Se nós tivéssemos, vamos supor, num momento de prosperidade, a economia fosse muito bem, talvez o nosso olhar não fosse acurado em direção a pensar nesses aspectos. Claro. Talvez, fazendo um exercício completamente de futurologia, né, que não faz qualquer sentido do ponto de vista científico, mas quando eu olho para esse passado e eu tento estabelecer conexões muito comuns, sem levar em conta o tempo presente de quem está investigando esse passado, a gente pode incorrer em alguns equívocos, né? Então eu acho que esse é um ponto muito importante para ponderar, porque senão nós tratamos o 7 de setembro, né? Pensar a perspectiva política da emancipação de um Estado como o nosso de modo estático. Né? E é muito pelo contrário, olhar para o passado é um olhar muito dinâmico, Dinâmico.
né? E os contextos de apropriação, principalmente de festividades, de momentos cívicos, diz respeito a essa forma com que o determinado momento da história está se configurando, né? Se, como o Fernando trouxe, nós estamos percebendo uma escalada de violência Sim. que ela é internacional. Né? E se nós pudéssemos ter um palpite, imaginar quais são os elementos que conectam essa violência? Né? Então nós temos principalmente aquele elemento que seria a salvação da humanidade com a tecnologia da informação, ela integra todos nós em todos os aspectos. Sim. Né? Então o elemento violência que nós enxergamos na Europa, recentemente, a coisa de, se não me falha a memória, pouco menos de 2 meses, no Japão nós tivemos um homicídio em um país que esse tipo de prática violência é Chocante, se chocante demais. tratando do ex-primeiro-ministro japonês. Exatamente, em meio a uma Que era um propaganda homem querido, hein? política. Muito querido pela população. Muito querido Exatamente. pela população. Então, em meio a uma propaganda política. Então, isso faz com que nós tenhamos aí algumas conexões. Então, a gente percebe cenários não tão distantes, como no Capitólio, nos Estados Sim. Unidos, nós temos a Argentina recentemente, o Chile, nós temos algumas mudanças também acontecendo no cenário europeu. Então, o que a gente enxerga? Que existe esse espectro, essa atmosfera de violência sendo construído como uma forma que quem a pratica entende que é legítima de manifestação pública. Então nós estamos regredindo, nós estamos retrocedendo, porque o pensar democrático, ele é, por definição, a sua capacidade de se expressar e, claro, conceber a expressão do outro. Então todo mundo deve ter direito de fazer a contradição, todo Claro. mundo deve ter direito de se manifestar, só que aquela linha tênue que vai dividir uma coisa e a outra é a liberdade do outro, né? Sem dúvida. Então a sobreposição do indivíduo em relação aos demais me parece que é a grande tônica do debate político, Sem né? dúvida nenhuma. Esse clima de agressividade que se espraia pelo mundo inteiro, além de ser danoso, ele, de certa forma, é até surpreendente, porque veja. Todo mundo diz aquela velha máxima, a democracia não é bom. Não é boa a democracia, mas não é nada melhor do que a democracia, do ponto de vista de um sistema político, de um regime, enfim. Não há nada melhor. No entanto, parece que a democracia tem escorregado, ela tem tropeçado por aí, abrindo espaço para esses grupos radicais de direita, sobretudo. Enfim, nazifascistas que vão surgindo, ressurgindo em localidades da Europa e em tantos outros lugares, ou seja, preocupando muito, né? Então, é uma tendência mundial hoje, o senhor diria, professor, ou a insatisfação com a democracia? Eu não diria insatisfação com a democracia. A grande questão é como a democracia ela é apropriada por esses grupos, né? Se entende que a democracia, ela, principalmente por quem pratica a violência como um meio legítimo de usar, eles entendem que é como se fosse uma espécie de uma ditadura da maioria, né? E a democracia não é isso. Ela está pautada em bases constitucionais, Claro. ela precisa de um regramento, como todo e qualquer forma de administração. E a violência, eu penso que ela é um ponto comum que de um nível que nós chegamos de individualismo extremado, né? Nós temos aí eu diria ali do século XIX para frente, quando as revoluções liberais elas acontecem na Europa, Sim. nós temos uma como se fosse uma exportação desses valores de liberdade. Se nós pegarmos alguns autores aí, Robesbaum, principalmente, quando ele fala de sobre a era das revoluções, ele nos fala que, fazendo algumas citações, ele diz que a liberdade era como se fosse um rouxinol que estava na Europa e era impossível você estar em qualquer lugar e não escutar, né? Então, num primeiro momento, essa ideia de liberdade ela vai ser construída para fazer com que as pessoas elas se libertem da opressão. Né? Quando elas se libertam da opressão, elas se voltam para dentro de si e entendem que é um momento de construir o indivíduo enquanto um ser dotado de características políticas que sejam suficientes de se fazer representar num cenário público. Né? Entretanto, passado aí 100 anos, 150, chegando até os dias de hoje, me parece que essa liberdade ela foi travestida de um individualismo tão grande
que fez com que as pessoas, mesmo reivindicando uma participação no espaço público, elas não tenham capacidade de conceber o outro como um indivíduo que também tem Pois é. liberdade. Eu acho que até o fracasso do capitalismo, porque a desigualdade no mundo ela é inaceitável, da forma como está a concentração de renda, e no Brasil, o Brasil então é um escândalo, a concentração de renda no Brasil ela é simplesmente escandalosa. Então me parece que esse fracasso do capitalismo do ponto de vista social, criando bolsões de pobreza, de miséria absoluta no mundo inteiro, gerando a figura do refugiado que vai em busca de melhores condições de vida e ele não é aceito pela elite europeia, de um modo geral, e aí criam-se conflitos e perseguições. Isso vai criando um caldo para que esses setores radicais se coloquem. Mesmo nos Estados Unidos, quando do Trump, de construir o um muro dividindo com o México, essas loucuras. Enfim, me parece que é preciso mudar. Sobretudo o modelo econômico, se buscar um modelo econômico onde as pessoas vivam melhor, onde haja exatamente, não haja tanto egoísmo, não haja tanto individualismo e haja uma preocupação social. Porque, do contrário, nós teremos cada vez mais esses grupos radicais com esse tipo de discurso que eles fazem, genocida, enfim, que é um horror contra as pessoas que vivem na pobreza e que buscam uma vida melhor. E essa sua fala é muito interessante porque ela traz a importância, assim, sobretudo nesse contexto, do papel do Estado, Claro. né? Ele fica fundamental não só na construção de políticas públicas em direção à Sem economia, mas dúvida. cultural, Claro. educacional, porque nenhum país que pretenda romper com uma tradição excludente consegue fazer isso se não tiver uma conexão de várias outras práticas, e eu coloco sempre como a principal a educacional, Sem dúvida. embora seja um jargão, né, que a gente Não, não. escuta isso desde sempre, mas se não Mas é uma tiver uma realidade. alteração nesse cenário, na Sem forma dúvida. com que a gente aprende, como as crianças são formadas, como a gente espera que o futuro aconteça, porque é um projeto, é uma Sem dúvida. política de longo prazo, né? Enquanto isso não for pensado, como é que eu vou pensar o 7 de setembro? Como é Claro. que eu vou pensar a história do Brasil? Sem Como é que dúvida. eu, é fácil, é um elemento facilmente capturado se nós simplesmente deixarmos de lado aquilo que é necessário, que é a construção de uma base que seja sólida. Sem dúvida nenhuma. Se impõe, portanto, um pacto federativo em favor da educação. Eu costumo dizer, professor, que educação não deveria ser prioridade do governo. Todo candidato, todo governante lista: prioridade, educação, educação, saúde. Aquela bobagem que a gente escuta todos os dias na televisão. Isso é uma bobagem, né? Educação não tem que ser prioridade. Educação tem que ser a razão de ser de todos os governos. De todos. Do municipal ao federal. É a razão de ser de um país, de uma nação, é a educação. Sem isso não se vai a lugar nenhum. Os países que se desenvolveram recentemente estabeleceram um pacto nacional pela educação, como a Coreia do Sul, como a Polônia, entre tantos outros, que envolveu duas gerações, praticamente 50 anos de educação como razão de ser desses governos. Estão aí os países hoje plenamente desenvolvidos, capazes, e daqui por diante seguirão em frente. E nós ficamos aí patinando nessas questões triviais, quando deveríamos, isso sim, focar há muito tempo somente em educação. Professor, peço a sua licença, nós vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
Mirada, Festival Ibero-Americano de Artes Cênicas. 36 espetáculos de 13 países. Atividades formativas e encontro de artistas e programadores. No Sesc Santos e em outros 14 pontos da cidade. De 9 a 18 de setembro, a cena contemporânea de teatro e dança de volta aos palcos. Saiba mais em sescsp.org.br/mirada. Realização Sesc. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, 5 de setembro, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, o professor Leandro Alonso, professor de História da Unisantos, professor também do Colégio Objetivo, que é doutor em Planejamento e Gestão do Território, também especialista em Relações Internacionais. Tá certo? Então, estamos conversando sobre o bicentenário da independência, a ser comemorado daqui a 2 dias, no dia 7 de setembro, e também sobre as questões e os desafios imensos do Brasil, especialmente na área educacional. Professor, vamos continuar conversando sobre todos esses temas fundamentais, mas antes disso eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje em Santos e região. E na sequência eu queria ouvir o professor Fernando de Maria. Vamos lá, Felipe, por favor. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. Uma ótima semana para todo mundo. Começa com chuva no litoral. Garoas de vez em quando, chuva aperta em outros momentos. Tem períodos de melhoria, mas sempre com céu encoberto. Poucas aberturas de sol na capital paulista a partir da tarde, porque pela manhã ainda também tem garoas. A situação do tempo melhora no decorrer da semana, mas quarta-feira ainda haverá possibilidade de chuva, principalmente sobre a faixa leste. A frente fria saiu, já está na altura do Rio de Janeiro, do Espírito Santo, pelos lados do Oceano Atlântico, mas há interferência dos ventos que vêm do mar e trazem umidade, garoas e situação de chuva a qualquer momento, principalmente para a Orla Marítima Paulista. O interior do estado são áreas de instabilidades. Tem uma baixa pressão no Paraguai que vai trazer áreas de instabilidades para São Paulo também. Pode chover à tarde com facilidade, principalmente no oeste e no sul do estado. Temperaturas em elevação pequena durante o dia. 20 graus no litoral, na capital também, no interior de 24 a 28 graus. Um abraço a todos. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os nossos amigos internautas. Fernando e Maria, gostaria de ouvi-lo agora, Fernando. O tema aqui é apaixonante, você sabe, né? Sem dúvida, várias perguntas. O Ulisses Cavalcante, a vocês, o Paulo Eduardo Costa, do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, sempre participando, um abraço, Paulo, colocando aí, elogiando o trabalho do Leandro, o Aldo Neto, jornalista Aldo Neto, né, dizendo que assistiram o Chico Mascala, ter aula todo dia, deveria ser obrigatório na Baixada Santista. Ele faz uma pergunta também para o nosso candidato, como seria melhor nos tornarmos território norte-americano, com algumas ilhas e países da América Central,
não somos por culpa do Cabral? A pergunta do Aldo Neto. Depois eu tenho outras perguntas também para a gente poder desenvolver aí o programa, Chico. Tá bom, muito obrigado aos colegas internautas. Professor, por favor. Em comparação com a América do Norte, eu costumo dizer que a nossa grande diferença quando a gente compara a colonização Brasil e a colonização da América do Norte, vamos pensar ali as 13 colônias, né, para depois, é qual é a característica do homem que pisa em cada um desses lugares, né? O homem que chega aqui no Brasil, ele é um homem cristão, é um homem que vem de uma missão católica, né? Porque quando se fazia um empreendimento navegação, você carregava uma bandeira, você carregava um rei e carregava uma fé. Né? Se a gente for lembrar das representações pictóricas da formação do Brasil, quando se pisa no Brasil, a primeira coisa é se erguer uma cruz e celebrar uma missa. Né? Então, por que eu estou fazendo esse tipo de colocação? Porque o homem que chega aqui, ele é um homem cuja moralidade cristã, ela vai ser um meio através do qual ele vai construir essa nação. Né? Então, os valores de certo e errado, aquilo que a igreja passava no momento, que a igreja passava por uma tensão muito grande por conta do surgimento das religiões reformadas, a reforma protestante, que deu origem ao calvinismo, ao luteranismo, ao anglicanismo. Então, quando esse homem chega aqui, eles não estão só fazendo uma expansão comercial, eles estão tentando cercar a expansão das religiões protestantes. Nesse sentido, eu tinha que arrumar um maior número de catequizações possíveis para poder manter a minha integridade religiosa. Nos Estados Unidos, o homem que chega lá, ele é um homem de religião calvinista, né? Que ele vem de um processo de perseguição religiosa que sofria na Inglaterra, porque eles não eram anglicanos. Né? Então, o homem que vai para os Estados Unidos, ele vem com uma perspectiva de fixação. Então, eles querem ficar. E eles seguem a teoria da predestinação, que o Calvino muito bem desenhou, fazendo uma releitura do Lutero, onde existe uma relação muito estreita entre os valores morais bastante austeros da religião com o sistema capitalista. O Weber mesmo escreve, né, a ética protestante e o espírito do capitalismo, onde ele conecta essas duas coisas. Então é como se na América do Norte se construísse um terreno fértil para que o capitalismo tivesse um desenvolvimento extremo, e nós aqui nos construímos a partir de um Estado interventor muito forte, que queria fazer com que tudo aquilo que nós produzíssemos aqui e que fosse considerado riqueza fosse levado para o reino português e considerado parte constituinte da economia portuguesa. Né? Lá, eu falo muito isso, eu costumo dizer que é como se as 13 colônias não tivessem vivenciado uma experiência colônia na prática. Né? Porque o próprio representante da coroa britânica nas 13 colônias, ele era eleito pelos colonos. Né? Então, eles desfrutavam de uma autonomia gigantesca, que é uma coisa completamente diferente do que a gente traz aqui. Né? E com uma outra questão que ela é interessante, que é a própria questão da terra. Né? A gente tem um grande pacto entre as elites que vão partir o território brasileiro em várias porções, onde eles se entendem como um único grupo que mantém os seus privilégios desde quando as capitanias hereditárias no Brasil são formadas até quando se promulga a Lei de Terras em 1850, onde as terras elas não poderiam ser ocupadas, elas deveriam ser vendidas. Então as terras devolutas pertenciam ao Estado e elas eram vendidas. Ao passo que a gente vê nos Estados Unidos uma aproximação mais religiosa que justificava uma marcha para o Oeste e uma colonização, né, como o Homestead Act, onde eles queriam se fixar na terra. Sim. E o Estado não cobrava por isso, porque ele tinha um interesse que a ocupação acontecesse. Sim, claro. Então, esse papel de você deixar muito claro quem representa o grupo hegemônico que faz parte do poder político em um e em outro lugar, flerta com a condição de liberdade. Né? Porque eu estimulo a liberdade no sentido de você permanecer no território e fazer com que as coisas fluam bem. Aqui não. Aqui eu não desfruto de liberdade, eu desfruto de dependência. Porque se a gente for pensar em termos práticos, né? Se eu tenho o controle da terra, eu tenho o controle da capacidade que você vai ter de se alimentar. Da produção. Eu vou produzir no mínimo isso, sem contar a exportação, que obviamente traz divisas enormes.
Então, eu acho que tem essa, tem muito essa questão, que ela vai para muito além de, né? Eu queria falar inglês no Brasil, né? É verdade. Né? Ela vai para muito tá além aí, disso. Está aí para os nossos amigos internautas, com base na pergunta do Aldo, muito oportuna, como sempre, aliás, uma verdadeira aula que tivemos aqui do professor Leandro. Aliás, eu queria aproveitar exatamente essa sua explicação, assim, excelente, por sinal, para lhe questionar a respeito de uma curiosidade, professor. Que tipo de aula de história se dá hoje, se leciona para o jovem adolescente, que é seu aluno no colégio, e também para o aluno que já está cursando o nível superior? Porque nós temos a história oficial, que é aquela que está aí nas redes sociais, que está nos livros tradicionais de história e tal, e temos uma série de avanços e de novidades, enfim, trazidas por pesquisadores mais jovens, cientistas, enfim, escritores, jornalistas, como Laurentino Gomes, entre tantos outros, apresentando novos aspectos, no caso, da história do Brasil. Que tipo de aula hoje, por exemplo, o senhor oferece para os seus alunos? Bem, eu costumo dizer que quando a gente está pensando, né, em que aula que a gente vai fazer, a gente faz, eu sempre falo para os alunos, às vezes eles ficam meio assustados quando eu digo isso, mas eu digo assim a eles, a gente está aqui para aprender a ler. Né? E eles ficam meio assustados, vamos ler, eu sei ler, professor, que isso, né? Mas quando eu digo que é aprender a ler, sim, é aprender a fazer uma leitura crítica. E eu chamo esse processo de pensar historicamente, né? Quem sabe um dia eu crie esse conceito, até agora eu não consegui. Mas esse pensar... Está aí, está posto, né? Olha aí que beleza. Esse pensar historicamente. Pensar historicamente carrega a ideia de conseguir fazer uma leitura crítica sobre o passado. E superando essas perspectivas factuais do passado. Ou seja, hoje, com a tecnologia da informação, que a gente acabou de transformar num algoz, mas é um grande aliado no processo de ensino, eu posso instrumentalizar os alunos com informações. Ou seja, eu não preciso mais que o aluno espere que parta do professor todo e qualquer conhecimento. Né? Ainda quando eu estava na escola, que não faz muito tempo, né? Eu me lembro de eu ter a única possibilidade de obter conhecimento na figura do professor. Né? Porque ele era quem tinha todas detinha, as informações. Detinha o conhecimento. Se você quisesse, ia até a biblioteca. E era consultar a Barça, exatamente, a Enciclopédia Britânica, o Mirador, enfim. Hoje, o que vai acontecer? Eu não tenho mais necessidade disso. Nós temos na palma da mão as informações que são factuais. E o nosso desafio hoje não é buscar informação, é entender como que essas informações são produzidas. E diante disso, professor, me permita interrompê-lo, claro, só para não perder a oportunidade. O aluno tem acesso ao celular e tem lá a história, está lá, tá os dados, tudo aquilo que o senhor coloca como factual. Né? Aí vem o senhor e diz, não, você tem que ler, aprender a ler e pensar historicamente. E aí é que entra, eu acho, que a figura do professor. Sim. Ou seja, de estimular, de induzir, de provocar o aluno. É isso. Como é que esse processo se dá? Sem dúvida. O professor, ele muda de figura, né? O professor, ele não é mais um palestrante. Ele é alguém que precisa mediar as relações de construção do conhecimento. Né? Ninguém transmite conhecimento. Você produz conjuntamente. Né? Então, você proporcionar aos estudantes a capacidade deles terem autonomia, deles se desenvolverem enquanto indivíduos para poder buscar o conhecimento, é um ponto fundamental. Da construção. Levar à reflexão. Levar à reflexão. Mas dar autonomia para eles. Né? Dar autonomia. O aluno, ele tem que aprender a aprender. Essa é a grande questão. Ele precisa chegar num momento onde ele atinja os seus objetivos, porque ele, eu diria assim, com a tutoria de um educador, ele pode chegar a um determinado ponto. E o mais, que eu acho mais interessante, que talvez dê densidade a esse processo, é que a partir do momento em que ele encontra, né, uma forma de aprender, ele vai buscar questionamentos que estão dentro dele. E o questionamento que está dentro dele é aquele do lugar onde ele vive, do meio em que ele está. Então, quando eu digo que ele vai se emancipar, é porque, de fato, ele vai conseguir responder as questões que precisam ser respondidas, que são tensões da vida cotidiana dele. Talvez ressignificar o processo de independência, olhar para o quadro do Pedro Américo e
ter pelo menos um certo incômodo quando olhar, ou buscar alguma informação de como aquilo foi construído, porque a história, ela é representação do passado. A história, ela é uma forma de você tentar buscar um evento, mas a partir de uma perspectiva específica. Né? Muito bem. Fernando de Maria, gostaria de ouvir você, que também é um extraordinário professor, e professor, doutor em comunicação, né? Mestre de tantos e tantos. Gostaria de ouvi-lo, professor, porque aqui estamos tendo uma aula de história, de como é que se deve trabalhar hoje o conhecimento, a história, estimular o aluno, induzi-lo, provocá-lo, fazê-lo refletir, fazê-lo ler, exatamente, aprender a ler, como diria o professor Leandro. Fernando, por favor. Exatamente, né? Não se basear isso, se basear meramente por redes sociais. Muitas vezes espaço para falsas informações. Até dentro desse contexto, o professor, ele até gostaria que ele relembrasse aí, ele participou de um documentário muito interessante da CNN, né, CNN do Brasil, que ele fala, dentro entre outros profissionais também, especificamente esse da série 200 Mais, comemoração do bicentenário da independência, a respeito de Santos, o desenvolvimento do Porto de Santos dentro desse contexto. Gostaria que ele relembrasse também como que Santos se insere dentro dessas discussões, novamente, do bicentenário. Nós temos várias peculiaridades que somente Santos encontra. Então, eu gostaria que ele desenvolvesse sobre isso. Um outro assunto também, até a gente está apurando aqui, mas pelo jeito não tem, 2019 foi o último ano que Santos teve desfile militar, cívico-militar, 7 de setembro, e esse ano, infelizmente, não teremos. Apesar, claro, dos dois dos últimos anos da pandemia, esse ano não teremos. E aí a gente questiona se isso tem alguma relação, porque alguns grupos, às vezes, pegam o símbolo da bandeira e isso está relacionado a alguns grupos políticos, que isso até foi óbvio, objeto até de questionamento jurídico, que deixa de ser uma besteira, porque o símbolo é símbolo de todos nós. Mas, infelizmente, Santos não vai ter desfile cívico-militar no dia 7 de setembro, apesar do fim da pandemia, ou pelo menos uma situação melhor da pandemia, diferente de outras cidades. Eu gostaria também a avaliação do professor sobre esse assunto, essa questão da bandeira, o símbolo da bandeira. E, por fim, aproveitando o ensejo também, Dom Pedro, quando declarou a independência, logo depois foi criada uma Assembleia Constituinte. E aí, ele não muito satisfeito com os rumos da Assembleia Constituinte, praticamente um ano depois da independência, 1823, ele resolveu acabar com a Constituinte. Essas idas e vindas do poder, né, poder brasileiro, o que a gente pode espelhar, e se isso mostra que a nossa democracia ainda precisa fortalecer ainda mais diante do cenário. Rever o passado para a gente entender o presente de hoje. Gostaria saber também a opinião do professor. Muito bem, muito boas perguntas, Fernando. Muito bom. Professor, desenvolva. Bem, vamos lá. CNN, quer começar pela vamos CNN? Lá. No começo, no documentário da CNN, que eu acho que vai dialogar bastante, né, com as outras falas, coube a mim discutir um pouco a importância do Porto de Santos na construção do Brasil. Né? Tá. Essa era a ideia. Então tivemos eram alguns eixos temáticos e aqui o que eu participei era a economia. É claro que a gente vai ter o grande foco aqui da cidade de Santos, da região sudeste, enquanto um destaque, vai se dar primeiro pelo deslocamento do eixo econômico do nordeste para o sudeste no período da mineração. Isso já traz, né, um processo de urbanização forte para a região, enfim, uma concentração de riqueza. A vinda da família real portuguesa também ela impacta de forma significativa na independência. E a gente sabe que o início do processo de independência se dá com a vinda da família real portuguesa para cá. Sim. Mas a cidade de Santos, né? Onde é, sim, que ela entra nisso? Santos sempre foi um ponto de passagem da economia nacional. Então, desde o período colonial, Santos já era um último porto onde se parava para ir, por exemplo, para a região do Prata. Então, nós já tínhamos ali, se escoava cana-de-açúcar, mesmo em quantidade baixa, mas o café definitivamente é o que vai impulsionar o Porto de Santos e, sim, o conecta na economia nacional, né? E o que que isso gera, né? O que que isso traz de importância? É porque, como nós estamos falando do lugar onde mais se arrecadava dinheiro, onde a gente
concentra a riqueza, na disputa pelo poder, alguém que paga mais a conta vai também querer ter poder decisório. Né? E isso remete a um resgate lá atrás, aproveitando até a última questão que o Fernando fez a respeito de... desse processo democrático, etc., isso já vai dando um tom para a gente que há uma conexão entre o poder econômico e o poder político muito forte no Brasil desde a origem. Sim. Então, quem determina a elaboração das políticas aqui no Brasil, sejam elas políticas de Estado ou de governo, sempre foram representantes do mesmo grupo. Então, todas as vantagens que a região sudeste teve, todas as formas de você dizer que São Paulo é a locomotiva do Brasil, isso passa por essa aproximação do poder político ao econômico. Né? E isso vai refletir já na pergunta que ele trouxe ao meio dos símbolos nacionais, isso vai trazer para a gente a ideia de que quem vai reivindicar para si a construção de um símbolo nacional será o Sudeste. A gente tem uma historiografia sudestina muito forte, sobretudo de São Paulo. E eu faço sempre esse exemplo, que eu acho engraçado, assim, para o pessoal que já fez vestibular, para o pessoal que prestou algum exame fora do estado de São Paulo, né? Não sei se você já passou por isso, mas eu vou convidar você a pensar comigo. Eu vou fazer uma prova para ingressar numa universidade na Bahia, no Rio Grande do Sul. Quando você lê o edital, cai na prova história regional. Sim. Cai geografia regional, cai literatura regional, né? A gente tem que conhecer e tal. Eu já tive vários alunos que me procuraram, falaram, poxa, Leandro, eu vou fazer o vestibular na Bahia e tem esse livro aqui para ler, mas a gente não lê aqui, etc. E eu fiquei muito tempo pensando, por que seria isso, né? Por que acontece? Nós no Sudeste, em decorrência desse processo inteiro de concentração de poder político, de concentração econômica, nós reivindicamos a construção de uma história nacional em São Paulo. Então nós em São Paulo e no Sudeste em geral, nós achamos que a história do Brasil é a nossa própria história. Né? A gente não tem uma... A gente tem hoje, hoje não, mas já pelo menos algumas décadas, a professora Vilma Terezinha fez muito isso, a professora que nos deixou recentemente, a professora Maria Aparecida Franco Pereira também, elas trouxeram uma perspectiva de história regional, né? O que é uma coisa que inova e traz Santos para o rol desse ponto, sim, desse debate da história nacional, porque o que se faz nesse momento? Se começa a perceber que se eu... faço uma espécie de metonímia histórica, né? Ou seja, a história de São Paulo é a história nacional, a gente vai apagar a história do Brasil. Sim. A gente vai apagar, porque nós temos diferenças que elas são gritantes, claro, no país inteiro. Claro. Né? Diferenças regionais, diferenças inclusive das formas com que a população se relaciona com o poder, com que a produção econômica também se relaciona com essas pessoas. Então, esse trazer para a região sudeste esse debate faz com que as únicas versões aceitas de história do Brasil elas partam de São Paulo. Num dado instante, isso sem nenhuma crítica direta, mas sim, isso é produto do processo. O Instituto Histórico e Geográfico de São Paulo, ele foi o grande criador de várias versões sobre, por exemplo, a história dos bandeirantes no Brasil. Né? E isso não é claro que é uma disputa política, mas isso é próprio do seu tempo. Né? É próprio da gente compreender como é que a conjuntura constrói essa ideia. E nesse sentido, indo para os símbolos nacionais, a bandeira do Brasil, que muito, né, se tem um esforço para construir com uma identidade própria, é um projeto que me parece que nunca foi tão bem consolidado ao longo da nossa história. A construção de símbolos, a construção do hino nacional, a própria melodia que se coloca dentro da letra, que tipo de vocabulário eu estou me apropriando para criar uma letra. Né? O Brasil nasce sob quais bases? Né? O nosso hino nacional, por exemplo, ele não é um hino marcial. Né? Ele é um hino que ele serve justamente para mostrar que nós fomos formados sob bases pacíficas. Então, é para a gente anular qualquer tipo de criação de uma história nacional que falasse especificamente de manifestação de outros atores que não estão descritos nessas obras e que colocam muito em conflito com o que você falou na pergunta anterior sobre a educação, que eu achei muito interessante, coloca em conflito essas várias versões.
de se pensar a história, né? Essa história oficial, essa história que muitos jornalistas que estão sendo assessorados e que fazem produções com um texto muito agradável, inclusive, sim, que eles escrevem muito bem, historiadores que conseguiram acessar o ensino superior a partir do século XXI, chegaram às universidades e que são pessoas de estratos sociais que nem sempre poderiam acessar a universidade, agora eles trazem para o ensino superior e como grandes pesquisadores um debate que diz respeito a eles, que vieram de outras origens. Né? E essas versões não necessariamente elas estão uma querendo anular a outra. Né? Elas são colocadas, hein, como um grande leque de opções. Né? E esse leque é o que faz com que nós tenhamos a necessidade de fazer essa leitura histórica. Porque é a partir disso que a gente constitui um elemento que hoje é muito importante de ser discutido, que é uma história pública. Que é como as pessoas elas significam a história. Porque a formação da história pública ela é uma história que é feita para o público e com o público. Então, assim, muito recentemente, nós temos aqui no Brasil a difusão dessa nova perspectiva de entender o passado, onde a gente inclui aqueles indivíduos que não participavam da elaboração dessas narrativas para agora compor essas narrativas. Né? Então, isso tudo impacta, obviamente, na construção simbólica. Como que hoje, num cenário político, onde alguns símbolos são disputados, você faz um desfile de 7 de setembro? Né? E eu entendo que é interessante, é um momento que você traz algum tipo de memória, só que hoje, que memória que a gente está construindo? Né? Quando eu estou olhando para a bandeira, inclusive isso é alvo de vários memes nas redes sociais, né? Você olha a bandeira numa janela, o que que isso significa publicamente quando eu estou olhando? Né? Então, os momentos cívicos eles são apropriados constantemente e eles são ressignificados, porque isso é muito saudável. Isso significa que a sociedade é dinâmica, que tem outras características, sim, acontecendo, mas que para a gente hoje traz uma apreensão. Né? Então, eu não tenho conhecimento do motivo pelo qual esse desfile cívico ele não vai acontecer, eu não sei responder isso, mas eu fico pensando assim, quais seriam, de fato, né, as vantagens de ter esse evento acontecendo, se isso seria saudável dentro desse processo, né, de se pensar um 7 de setembro. E ainda nessa última questão, a gente precisa pensar sempre, né, em como que esses elementos são apropriados, né? De que forma que a gente, sim, faz isso. E o Brasil, ele, desde quando se proclama a República, ou melhor, indo lá para a independência, como se falou da Constituição de 1824, uma Constituição outorgada, sim, já naquela época, o próprio José Bonifácio, né, o patriarca da independência, ele tinha uma proposta de Brasil muito progressista. Sim. Inclusive chegando ao ponto de reivindicar que a abolição da escravidão acontecesse gradativamente ao longo do século XIX. Né? Isso no começo do século XIX. Sim. O que numa sociedade escravocrata, cuja escravidão era uma grande mercadoria e enriquecia as pessoas, sim, isso era um pensamento muito progressista. Sem dúvida. Muito Aliás, progressista. Aliás, professor, eu queria que o senhor falasse mais sobre a importância de José Bonifácio de Andrade Silva, o mais ilustre dos santistas e o mais importante brasileiro, sem dúvida, de todos os tempos. Falasse mais sobre a importância de José Bonifácio no próximo bloco. Então, vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mirada, Festival Ibero-Americano de Artes
cênicas. 36 espetáculos de 13 países. Atividades formativas e encontro de artistas e programadores. No Sesc Santos e em outros 14 pontos da cidade. De 9 a 18 de setembro. A cena contemporânea de teatro e dança de volta aos palcos. Saiba mais em sescsp.org.br/mirada. Realização Sesc. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Boc News, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora para o último bloco do programa, passa muito rápido, o programa desta segunda-feira, 5 de setembro, antivéspera do bicentenário da independência, dos 200 anos de independência do Brasil a serem comemorados na próxima quarta-feira, 7 de setembro. E falávamos no bloco anterior sobre diversos temas relativos à história e independência do Brasil, e o professor fez referência a José Bonifácio de Andrade Silva, hoje o patrono da independência do Brasil, né? Era o patriarca, hoje é o patrono, já está inserido nos heróis da pátria, e o mais importante brasileiro de todos os tempos, sem dúvida nenhuma, um estadista, um homem muito à frente do seu tempo. Eu gostaria, professor, que o senhor falasse um pouco a respeito desse ilustre santista conterrâneo de todos nós, como José Bonifácio de Andrade Silva, a importância dele para o Brasil. Bem, como eu disse, né, no finalzinho do bloco passado, o José Bonifácio ele tem uma perspectiva muito progressista para um homem que vivia no século XIX. Né? E é interessante, se a gente fazendo uma leitura na contramão, que é legal, quando se apresenta uma postura progressista quanto a dele, tem uma resposta conservadora por parte do Estado. Né? Então, a própria a forma com que a Constituição ela é imposta no Brasil e como vai se desenhando as relações políticas, elas são uma resposta a uma prática tão progressista quanto a de José Bonifácio. Embora ele fosse representante da elite, a gente não pode tirar esse lugar dele, mas ele vinha com uma leitura de ideias de liberdade que eram bastante diferentes daquelas ideias de liberdade praticadas no mundo ibérico. Né? Então ele vinha com uma outra perspectiva. E qual foi a resposta? Né? Eu acho muito importante porque, para além de todas as ações que ele faz, e inclusive de falando da própria independência, tentando mostrar que o caminho adequado era esse, um próximo a Pedro I, mas mostra pra gente que o Brasil ele vai se desenhar, desde a sua independência, como sempre buscando, como um lugar de segurança, algum tipo de autoritarismo. Né? Então é como se toda vez que nós tivéssemos alguma instabilidade social, que nós tivéssemos alguma crise econômica, sempre se alimentou no imaginário do brasileiro a ideia de que eu poderia recorrer algum modelo mais, eu diria, fechado de governo para que as coisas voltassem à sua ordem comum e depois fosse devolvido à sociedade civil como um todo. Né? Isso desde quando o Brasil nasce.
Nós assistimos isso constantemente. Quando se proclama a República no Brasil, que é quando se reivindica o verdadeiro nascimento do país, né, que a gente percebe, nós vemos que sempre existem aproximações com figuras mais autoritárias, até que temos, no século XX, um fechamento mais, eu diria, agressivo do sistema político brasileiro. Então, o Bonifácio, ele precisa ser lido muito nessa perspectiva, porque ele já dava para a gente alguns sinais no primeiro quartel do século XIX de que nós estávamos formando um país cujas bases não eram tão de liberdade quanto se pensa construir. Né? Não eram de liberdade. Ele já anunciava isso. Só que poucas vezes a gente consegue fazer essa leitura, até porque envolvido no processo histórico você não consegue. Mas já tinha essa visão de que isso aconteceria com o Brasil. Ele levanta essa brecha. E essas questões todas, depois ele como cientista que foi ambientalista, inclusive, muito à frente do seu tempo, mineralogista, enfim, foi uma figura extraordinária, cuja vivência as pessoas deveriam ler mais sobre José Bonifácio de Andrade Silva. Sem dúvida nenhuma, há um exemplo. Fernanda Maria, gostaria de ouvi-lo. Já estamos nos aproximando do final do programa, porque passa muito rápido, né, Fernanda? Um tema como sem esse dúvida. Dá margem a um programa de 200 anos quase. Exatamente. Até para a gente pegar, está tendo uma exposição que foi inaugurada semana passada no Outeiro de Santa Catarina. Sim. Dando oportunidade também para as pessoas acompanharem um pouco dessa mostra, relato, e obviamente José Bonifácio tem destaque. Na quarta-feira vai ser a inauguração do Memorial José Bonifácio, ali onde funcionavam os banheiros públicos, ali na Praça Mauá. Ali vai ser o local, ali os banheiros mudaram com outro espaço também na Praça Mauá, né? E a gente não vai ter desfile mesmo, a gente está apurando isso aí, não haverá desfile, ao contrário das cidades vizinhas que vão realizar. Agradecer o Ulisses Cavalcante, que faz uma pergunta para o professor. Pois depois, se o Felipe puder aí a programação aí, mostrando aí que não haverá aí a programação, depois haverá a entrega das esculturas do José Bonifácio ali na Praça Balão do Rio Branco. Mas não haverá efetivamente a questão do desfile, né, cívico e militar, algo que aconteceu uma vez em 2019. Depois tivemos a pandemia, esperava-se que esse ano a gente tivesse, mas infelizmente não teremos. E o professor Luiz Cavalcante, ele pergunta se a falta de identificação por símbolo nacional, a bandeira, não seria uma razão para que grupos se apoderem desse símbolo. Aí, grupos, ele até coloca grupos fascistas se apoderem desse símbolo. A pergunta para o nosso convidado. Muito bem. Pergunta, muito obrigado, Ulisses, pela audiência e pela pergunta. Bem, eu entendo que sim. Eu entendo que o fato de nós não nos identificarmos com os símbolos nacionais, né, gera essa possibilidade. Entre o símbolo nacional, como ele, mesmo sendo dinâmico, né, ele vai fluindo, ele vai passar de uma narrativa para outra com uma certa facilidade. Sim. Né, nós temos os nossos símbolos nacionais muito pouco conectados com a nossa população. Né? As pessoas não se apropriam dos símbolos nacionais. Tem uma música de um rapper que ele fala assim: me ensinaram a decorar, mas jamais a amar o hino. Né? Então ele diz muito sobre como que a gente consegue pegar e pensar: pô, eu fui obrigado, eu fui imposto, né, por uma série de conjunturas, como na escola tocar o hino, como num desfile cívico-militar, você também tem esse tipo de postura, e você faz com que, ao invés de pertencer àquele processo, você gera uma aversão, você gera uma negação. Agora, professor, a propósito, só para não perder a oportunidade, eu sou de um tempo em que o hino nacional tocava no estádio de futebol quando jogava a seleção brasileira. E era uma coisa eventual, porque nem sempre a seleção brasileira jogava. E aquilo realmente emocionava. O senhor escutar o hino nacional com 100 mil pessoas no Maracanã é uma coisa realmente de arrepiar. Muito bem. Mas isso naquela época. Porque se ouvia o hino nacional num evento como esse, eventualmente.
Hoje, por determinações de legislações estaduais e etc., toca-se o hino nacional em todo jogo de futebol antes. Toca pela metade, ninguém canta, ninguém se emociona, as torcidas organizadas do time começam a cantar o hino do próprio time, ou seja, não dão a mínima para o hino nacional, todo mundo diz aquilo demorado, chato, etc. Então, uma tentativa que foi feita no sentido de, quem sabe, mostrar a importância dessa apropriação do símbolo, acaba se tornando uma coisa até chata. Por que que esse tipo de providência, esse tipo de coisa acontece? O senhor concorda, por exemplo, que em todo jogo de futebol toque o hino nacional, mas pela metade ninguém canta? Como é que o senhor vê essa questão? Eu acho interessante que quando você traz essa... Primeiro que, realmente, você expondo menos o hino, você traz perspectivas diferentes quando ele chega, né? Isso é um elemento importante. Mas eu penso que... Eu acho que isso tem muito mais a ver com a transformação do próprio futebol, do sentimento que ele tem, do que com o hino, né? Então é como se o hino, ele é como se ele configurasse num segundo plano, em paralelo desse processo. Porque a tua emoção é o futebol, não é o hino, na verdade. Né? E aí depois a gente tem uma... Como você falou do tema futebol, a gente tem um processo de mercantilização do futebol gigantesco. Sim. Que perde muito do elemento identitário. Os clubes viram grandes marcas. Né? E isso, se você for imaginar uma grande marca, ela se conecta com o Estado Nacional em que medida? Nenhuma. Né? Então, eu não sei qual é, se existe de fato, sabe, uma conexão, porque banaliza, talvez, mas eu não penso que banalize pelo fato de já ter sido nosso, porque a gente não se apropria desse tipo de símbolo. Mas, então, numa Olimpíada, quando um atleta recebe uma medalha de ouro, uhum, e toca o início do hino nacional, há um clima de emoção. Que é um momento específico, por causa da Olimpíada. Eu entendo que é mais por conta do evento do que por conta do próprio hino. Não, sim, mas o hino, nesse momento, o hino emociona. Nesse momento emociona. Ele emociona como emociona num jogo da seleção brasileira. Hoje nem tanto, mas no passado, sem dúvida nenhuma. Com certeza. Era uma coisa que realmente... Outro significado. Era empolgado. Professor, olha, nós teríamos, o senhor sabe, a pauta é extensíssima, né? Infelizmente, nós temos limitações de tempo. Eu queria saber se o Fernando tem algo mais, Fernando, que você gostaria de colocar. Por favor, fique à vontade. Acho que foi uma verdadeira aula. Ah, sem dúvida. A posição, agradecer ao professor Fernando Alonso. E parabéns aí parabéns também, né, pela participação nesse projeto aí da CNN. A gente de Santos, é um orgulho nosso, a gente fica contente quando fala de Santos, porque quando você está lá fora, né? Você está no exterior e ouve a sua cidade, ouve o seu país, aí volta aquele sentimento de orgulho. Aqui dentro a gente tem aquela famosa síndrome do vira-lata, né? Que a gente acha que, ah, não valoriza. Então, agradecer a participação. E a gente lembrando, Chico, que esse programa vai ser reprisado na quarta-feira, dia 7 de setembro também, muito em razão bem das datas comemorativas do bicentenário da independência, porque sábado, quarta e quinta, feriados em Santos, nós vamos reprisar alguns programas. Aí. Muito bem, com isso uma ótima decisão essa de reapresentar este programa na data nacional, no dia 7 de setembro, nos 200 anos da independência do Brasil. Professor Leandro, eu queria agradecer muito a sua participação, a sua presença e, sobretudo, os seus esclarecimentos e conhecimentos. Muito obrigado. Eu que agradeço, Fernando, toda a equipe do BocNews News pela recepção, e estou sempre à disposição quando vocês precisarem, qualquer tema que eu possa colaborar. Claro, sem dúvida. Foi um prazer estar aqui, muito agradável, passou muito rápido. Eu espero ter contribuído um pouco nessa discussão sobre história, sobre independência, mas que seja uma reflexão que gere um ponto de partida, né? Não estamos chegando a lugar algum, estamos fazendo melhores perguntas, né? Penso que seja assim. Muito bem, este foi o professor Leandro Alonso, professor de História da Unisantos, do Colégio Objetivo, que também é doutor em Planejamento e Gestão do Território e um especialista em Relações Internacionais, nosso entrevistado de hoje. Este programa será reapresentado na quarta-feira, daqui a 2 dias, na data nacional, nos 200 anos da independência do Brasil. Muito obrigado a todos, muito obrigado ao Fernando, à equipe técnica e especialmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Estaremos de volta agora amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população.
Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais